Boa noite a todos, é um prazer estarmos aqui com vocês. Eu sou Jussara Burini, somos do Centro de Estudos Fênix. A gente está mais essa noite aqui junto com vocês para mais uma live, um assunto muito interessante a respeito da nossa fase, a fase que estamos passando nessa transição planetária. Mas primeiro eu vou chamar as nossas voluntárias amadas, Shirley Ferreira. Dá um oi para nós, Shirley. Oi, Ju. Oi, pessoal que está assistindo aí, está chegando aos poucos, os seguidores aí do nosso convidado. Já vão preparando as perguntas sobre o tema, que hoje ele veio para contar tudo. Inclusive, ele tem até uma novidade para a gente daqui a pouquinho. Vamos chamar a nossa outra colega de hoje. Isso, a Ednalda Pereira, ela está começando com a gente. Bem-vinda, amada. Dá um oi para o pessoal aí, por favor. Boa noite, Shirley, boa noite, Jussara, boa noite a todos que estão acompanhando. É um prazer estar aqui contribuindo e aprendendo com vocês. Obrigada. Sabemos que nessa fase que a gente está passando agora, né, como o nosso convidado vai trazer, a gente já vai falar para vocês, estamos passando um momento de redescoberta, descobrir quem somos nós, as cascas de cebola, vamos começar a tirar. E para isso vamos falar no assunto de hoje, são as crenças limitantes. Vamos agradecer o pessoal que está aí participando com a gente no chat, como a Shirley falou, né? Vão guardando as perguntinhas e sem mais demoras, esse convidado já veio aqui com a gente há um tempo atrás, ele veio trazer o livro dele, que está fazendo muito sucesso, Você Veio à Terra para Evoluir e Ascender. Ele tem formação em gestão de recursos humanos, é terapeuta holístico, facilitador, consciencial e um escritor. E como a Shirley falou, está trazendo novidade. Também o autor do livro, né, que eu já falei no título, Você Veio à Terra para Evoluir e Ascender, da editora Melopubli 2021, onde busca passar uma nova abordagem sobre a natureza do ser humano e da realidade em que vivemos, auxiliando as pessoas com seu curso na área de autoconhecimento e evolução consciencial, para nos ajudar a resgatar o nosso poder pessoal e a nossa maestria espiritual. E agora vamos convidar o Antônio Gonzalez. Por favor, querido, seja bem-vindo. Muito obrigada pela presença e por ter aceitado o nosso convite. Boa noite, boa noite. Boa noite a todos que estão aqui me ouvindo. Obrigado. Bom, é uma honra estar aqui, um enorme... Oi. Isso. Vamos falar, né, Antônio, sobre as crenças limitantes, como elas vão limitar a gente enxergar a nossa realidade, porque tem muita gente que não sabe que tem crenças limitantes. Então, a gente vai abordar esse assunto hoje, como elas nos podam, né? Porque somos seres livres, seres amorosos, seres co-criadores, né? E fala um pouquinho aí, Shirley, faz uma chamada daí da nossa surpresa. Então, né, Antônio, bendita... Deixa Shirley, deixa eu só me apresentar, eu falo algumas palavrinhas, aí tu faz a surpresa, tá? Claro. Eu falo algumas palavrinhas e aí, tá? Então, é um enorme prazer estar aqui com vocês, é uma maravilha estar de novo, né, porque eu já estive há um tempinho atrás no canal, alguns meses atrás, inclusive a Jussara estava junto, tá? Então, é ótimo estar aqui e poder, da minha forma, da minha maneira, contribuir com um pouco mais de conhecimento, e o momento do planeta, ele sugere isso, né, porque as pessoas estão cada vez mais sedentas de entender todo esse processo, toda essa mudança que está acontecendo. Parece que o planeta está entrando num caos, enfim, né? Eu me chamo Antônio Gonzalez, como a Jussara já falou, eu tenho formação superior em gestão em recursos humanos, tá? Sou terapeuta holístico, trabalho com basicamente duas técnicas, que é psicoterapia reencarnacionista e florais, estou como escritor, e me considero um facilitador consciencial e não terapeuta. Terapeuta só estou, mas na realidade eu estou facilitando. Meu propósito é levar a semente do despertar e do conhecimento a quem está aberto a recebê-la. Facilitar para que a pessoa tenha autoconsciência de quem é, seu papel aqui, como funciona a realidade. E eu faço isso através de canais no YouTube que eu tenho. Eu tenho o canal Evoluir e Ascender, eu tenho o Instagram, que eu estou aprendendo a usar, porque eu recém entrei nesse meio, porque o livro me obrigou, né, a mostrar um pouco mais do meu trabalho, enfim. Então, devagarzinho, eu estou aprendendo. Hoje até a Shirley me socorreu aí. Estava com uma dificuldade, ela me deu uma ajudinha. Então, fazer as pessoas ter autoconsciência de quem são, o papel delas aqui e como funciona a realidade. Tá? Esse é o meu propósito. Tá? E aí o Instagram, o meu site, que depois aí vocês vão ter à disposição no final no link, onde tem todo o meu trabalho que eu desenvolvo, vocês vão ter acesso no livro, do livro, no site também. Tá? E eu levo informações, reflexões sobre consciência, autoconhecimento, espiritualidade, o momento que nós estamos atravessando no planeta, tá? Um momento este que aparentemente está muito conturbado, as pessoas estão questionando muito esse momento, né? Elas estão querendo saber o que está acontecendo, o que é a vida, os acontecimentos, elas estão meio complicados, enfim. Então, e foi, na realidade, a minha grande dificuldade quando eu despertei para isso, para a minha divindade, para quem eu sou, foi justamente entender as informações, o que é real, o que é ilusão, é verdade ou não é. E aí eu comecei a me questionar para que eu pudesse formar uma verdade, ou pelo menos estar perto dela, perto da verdade absoluta. E hoje eu sei que a gente nunca vai estar perto da verdade absoluta, mas nós vamos estar o mais próximo dela, tá? Então eu vim dar minha parcela de contribuição com esse conhecimento que eu tenho e através de experiências e aprendizados que eu obtive. E aí eu já vou linkar com uma frase que quando eu iniciei esse processo, que me ajudou muito para entender que eu precisava ir além do que eu acreditava. Tá? E esse é importante para o que nós vamos falar hoje. Que é o Buda, que ele disse assim, quando alguém te conta algo, tu não aceita, mas também não rejeita. Busca o conhecimento e experiencia. Então ele não disse assim, eu não aceito porque eu não acredito e deu. Não. Ele disse, busca o conhecimento e experiencia. E há pouco tempo eu encontrei uma frase atrás de Lao Tse que diz o seguinte, ó, há duas coisas que você pode fazer em relação à verdade. Tá? Ir a fundo ou nem começar. E as pessoas, o que elas fazem? Elas simplesmente não acreditam e acham que tem a verdade absoluta no meio delas, que elas têm toda a verdade e elas simplesmente não questionam e acham que é aquilo ali. Aí esse é o objetivo do trabalho hoje. Mostrar um pouquinho do trabalho que eu desenvolvo através das crenças, que para mim, no meu livro, é o primeiro ponto fundamental para toda pessoa que está iniciando, é entender essas crenças e como elas podem impedir você de ter uma percepção maior sobre o mundo, sobre você, sobre a vida, sobre os seus acontecimentos. Tá? Então eu espero que eu possa contribuir, levar uma luz para você, que veio à Terra para evoluir e ascender a novas frequências de realidade, evoluir a novos estados de consciência. É mais ou menos essa mensagem inicial que eu vou deixar para todos aí. Tá bem? Muito obrigada. Bom, o passarinho me contou, Antônio, que você tem uma novidade para gente, aí uma atualização no seu livro, alguém escreveu alguma coisa para você, conta aí para gente de primeira mão, porque a gente adora uma fofoca do bem. A fofoca espiritual? Sim. Tá bom. Então eu vou contar, eu não vou falar muito, né? Até porque essa pessoa que acredito lá na diante, vai se manifestar de alguma forma, tá? Mas tem uma pessoa que aceitou o convite de fazer o prefácio do livro e um dia a gente, quem sabe, conta como aconteceu todo o processo. E o livro, a partir uns 2 meses atrás, ele entrou no digital, já conta o prefácio, então quando você entrar na Amazon, você já vai ver o prefácio ali para confirmar o que eu estou dizendo. Tá? No livro impresso ainda não tem, mas agora na próxima impressão que tiver, ele já vai conter o prefácio. Então, o prefácio, eu vou contar agora quem foi, rapidamente, até porque nós temos uma live para fazer, mas é importante vocês saberem. Tá? E até vou falar 2 frases dessa pessoa que ela colocou o prefácio, eu tenho aqui na mão, aqui, tá? 2 frases sobre o prefácio, para vocês entenderem que ela também percebeu o objetivo do livro, o que eu tento trazer, né, como ideia do livro para as pessoas. Né? E ela diz o seguinte, ó, esta obra traz uma síntese muito boa de uma terra que foi ocultada de todos os habitantes do planeta, tá? As manobras feitas para ludibriar tantas almas e mantê-las aprisionadas em padrões cíclicos de dor e sofrimento. Então eu vou corroborar com essa frase e vou colocar uma lei. Prisão, uma prisão mental. Nossa mente é prisioneira, na realidade, né? Tá? Então, a pessoa, ela disse que ela achou maravilhoso o conteúdo do livro para o momento, que é importante as pessoas terem conhecimento dessa informação. E a pessoa que fez esse prefácio, ela é muito conhecida no nosso meio espiritual, ela já desde 2012, ela já vem trabalhando nisso, foi um dos primeiros sites, inclusive, quando eu despertei em final de 2015 para 2016, que eu comecei a buscar informações, né, de tantos outros, e até hoje eu continuo buscando informações lá, foi um dos poucos que ficou, tá? Porque eu sempre acreditei que ela tinha verdade naquilo que ela passava. E então, em primeira mão, e é o que eu posso dizer neste momento, né, quem fez o prefácio do livro, e aí qualquer coisa, com certeza alguém vai fazer esse questionamento para ela, é a Neivinha, o Gabriel Rai Lunar, do Sementes das Estrelas, tá? E é maravilhoso ter a honra que a Neiva decidiu, né, além de gostar do conteúdo, decidiu, né, usar a força dela nesse meio para que essa mensagem que está escrita no livro fosse levada adiante. Tá? Então, primeira mão, qualquer coisa está lá na Amazon, lá já no digital, na digital já tem umas 4 ou 5 páginas livres, é só você ir lá, confirmar e ler o prefácio que ela escreveu, tá bom? Por aí. É uma indicação de peso, né, Antônio? E bastante responsabilidade, né? Eu sou muito fã do Semente das Estrelas lá, do Gabriel, da Neiva, de todos, dos três ali, né? De todos eles que estão lá. Então, bora começar o nosso tema de hoje? Vamos, Antônio, embora, então. Vamos... A gente pede a você, depois Shirley ou Ednalda, se vocês quiserem complementar com as perguntas, mas esclarece para o pessoal aí que está chegando, o pessoal que vai ver essa live depois. Como a gente pode explicar da onde vêm essas crenças limitantes? Tem gente que ainda não entende esse termo, né? Se o pessoal ainda não está... estudos e tudo, porque a gente acha que a nossa personalidade é a gente, mas muitas vezes é formada de crenças limitantes, ou a maioria das vezes. Uma parte delas, e bem grande, né? Obrigada. Por que você que está entrando nesse meio, que a gente chama de espiritualidade, né? Ou qualquer meio, sempre é bom ter, mas é que aqui a gente vai atingir a nossa verdadeira essência, quem somos, não é? E hoje que a gente vê esse monte de informação que tem por aí, e a gente, é difícil hoje você fazer um crivo dela, de dizer o que é legal, o que é harmônico, o que não é, né? Mais do que tudo, é importante você entender o que você acredita, para que ela não impeça você de atingir algo maior, alguma percepção maior sobre você, sobre a realidade, sobre o mundo, tá? Então, por que é importante entender esse conceito? Porque ela vai abrir portas para que justamente você aceite aquilo que foi colocado para você nesse momento, alguém colocou algo para você, sem você, no primeiro momento, rejeitar. Tá? Como uma nova possibilidade que poderá vir, entrar na sua vida ou não, mas é algo que é contrário àquilo, geralmente uma crença é algo contrário àquilo que a gente acredita, né? Um pensamento, uma teoria, uma ideia, um ponto de vista, algo contrário. Então, se a gente aceita aquilo ali, não como algo, como algo que a gente vai incorporar na nossa realidade, mas aceita para ver se tem sentido aquilo ali, a gente pode formar uma conclusão, tá? Sobre esse algo que aparentemente nós não conhecemos. Tá? Então, crença, na realidade, ou um paradigma, que se tu buscar na etimologia no grego, significa padrão, né? É um conjunto de crenças, paradigmas é um conjunto de crenças, é aquilo que acreditamos como verdade absoluta, nós não questionamos. Pode limitar ou ampliar a termos uma percepção maior sobre o mundo, sobre quem somos, sobre a realidade, sobre a vida, sobre os acontecimentos. Tá? Ela pode nos limitar a acessar o novo. Então, tudo inicia na nossa vida quando a gente entende que elas existem. Que nós precisamos entender como elas funcionam e como elas agem na nossa vida. Porque elas, basicamente, orientam a nossa vida. Elas orientam o nosso caminho. Por mais que a gente não tenha noção disso, as crenças orientam o que entra em nossa vida e o que não entra. Tá? Ela literalmente pode levar, assim como no popular diz, né? Elas literalmente podem nos levar para o céu e para o inferno. Aí é uma escolha de cada um, mesmo que seja consciente ou não, né? No popular, como a gente aprendeu, né? E como é que elas chegam e se instalam na nossa vida? Primeiro, ela pode ser através de uma memória, que pode entrar através do nosso núcleo familiar, nossos pais. Pode ser através de um relacionamento em geral, e quando eu digo relacionamento em geral, pode ser afetivo, pode ser amizade, enfim, né? Pode ser através do sistema, aí nós temos, pode ser através da escola, da religião, da política, dos governos, da mídia, pode ser através de uma bagagem congênita, que são aquilo que a gente traz conosco, né, de outras existências, né? Por exemplo, um preconceito racial, a gente pode trazer, e a gente veio aqui para curar ele. Tá? E elas entram de uma forma muito sutil na nossa vida, muito sutil. Então, como é que elas se instalam? É uma experiência que a gente tem, que tem um pensamento e um raciocínio sobre aquilo que apareceu na nossa frente, que tem uma emoção e um sentimento, aí forma a crença. Ou seja, o programa fica instalado. A partir daquilo ali, aquela crença vai orientar uma parte da tua vida. Tá? E ela entra de forma, como eu disse, muito sutil. Essa ideia, geralmente começa com uma ideia, né? E vou dar um exemplo de como ela entra bem sutil. Vou dizer aqui para todos que estão me ouvindo. Não pense num elefante cor-de-rosa. Vamos lá. Quem é que não pensou num elefante cor-de-rosa? Entrou ou não entrou, né? Todo mundo começa, de alguma forma, a pensar no elefante cor-de-rosa. Como é que é um elefante cor-de-rosa? Mas como o elefante cor-de-rosa não está no nosso banco de memórias, a gente acha que é algo fictício, né? Não tem problema nenhum. Mas o problema é quando entra algo que tem uma carga emocional. E aí, quando entra essa carga emocional, pronto. Crença programada. E a partir dali, tu vai conviver com ela. Mesmo que tu não entenda que aquilo é uma crença, você vai conviver com ela. Vou dar um exemplo de como a gente pode ter uma crença. Seguria, se quiserem parar, pode, não tem problema, só me avisa, tá? Como a gente pode ter uma crença, tá? E sem perceber, nos colocam sutilmente. Eu vou dar um exemplo. Quando a gente era adolescente, a gente formavam rodinhas de gurizada de 18, 17, 18 anos, e mulheres também, né? E vai uma pessoa dali joga uma crença ou uma ideia sobre alguém. O fulano de tal é X. O fulano de tal fez isso. O fulano de tal é ser vergonha. E tu ouviu aquilo ali, entrou. De repente já tinha uma ideia daquela pessoa, sem conhecer ela. Quando vê, tu foi, semanas depois tu tá numa outra roda, e aí tu diz, o fulano de tal é X. E mais 6 ou 7 pessoas que não tinham ouvido aquela crença, tu passou para mais 6 ou 7. Viu como tu incorporou algo, sem se dar conta, tu já levou para outros? Isso é muito sutil, a gente não percebe isso. Tá? Esse é o que a gente chama de telefone sem fio, né? Telefone sem fio. Isso acontece muito e acontece muito. Não é só em adolescentes, a gente acontece em pessoas de certa idade já. Tá? Antônio, eu acho que sem a gente se dar conta, muitas das crenças limitantes que a gente recebe desde... Né, você falou, muitas delas vêm carga genética e tal, mas vem através de instituições e personalidades que a gente confia, que a gente respeita, que nos serve como espelho. Por exemplo, a nossa família, né? Às vezes você recebe uma informação da sua mãe, que recebeu da mãe dela, mas ninguém parou para analisar se realmente acreditava naquilo, mas continuou passando para frente, e você vai adquirir como uma crença, até você acordar o suficiente e falar, por que eu penso assim? Por que eu acredito? Será que realmente eu acredito nisso? Ou porque já me foi colocado e eu fui obrigado a aceitar e não questionei, né? Uhum, exatamente, e assim vai nos passando, como eu falei, escola, religião, política, relacionamento, família, né, o núcleo familiar, tudo isso aí vão nos colocando crenças, a verdade deles, e vou te dizer, às vezes eles não têm nem noção do que estão fazendo, a maioria deles não tem nem noção, mas estão fazendo porque eles acham que é para o nosso bem, tá? Então, vou dar um exemplo aqui bem clássico do que um bloqueio, um trauma, um trauma pode fazer uma pessoa lá no futuro, trazer aquela crença para uma vida futura dela. Principalmente essas crenças, elas acontecem geralmente mais pesadas, mais traumáticas, elas acontecem quando a gente tem de 5, 6, 7 anos de idade, 8 anos, quando criança, né? E isso acontece geralmente no núcleo familiar. Não quer dizer que sejam todas lá, mas... E, claro, durante a vida também acontece, mas elas ficam mais traumatizadas ali. Eu vou dar um exemplo bem clássico sobre isso. Uma menina de 5 anos, vou dar um exemplo que eu coloquei até inclusive no livro. Uma menina de 5 anos, ela presenciou o pai e a mãe discutirem. A mãe acusando o pai de sem vergonha porque tinha traído ela. Tá? Aí, ela presenciando aquele movimento ali, tá? Começou a ficar assustada. Tá? O que aconteceu? Ela teve um raciocínio, porque a experiência traz um pensamento e um raciocínio. Ela estava na experiência, trouxe um pensamento e um raciocínio. Junto veio uma carga emocional. Pronto. O que ela acredita vai fazer reflexo na vida dela pro final. Então, se ela, lá na frente, né? Se ela acreditou que o homem é sem vergonha, né? O que vai acontecer? O que ela vai trazer para a vida dela quando ela crescer? Todo homem é sem vergonha. Porque ela vai vibrar aquilo, né? Vai vibrar acreditando naquilo. Exatamente. E se o pai, de repente, agride a mãe, talvez tenha o mesmo processo. Além de pegar um homem que realmente não vai respeitar ela, vai ter o mesmo processo, ainda vai ser agredida ainda, talvez fisicamente, tá? Então, vejam só como ele é muito sutil, e a gente não tem noção numa idade dessas do que é isso, mas como pode nos atrapalhar lá na frente. E só quando tu entende esse processo, é que tu começa a mudar. E por isso que às vezes a pessoa precisa de alguém lá de fora, para ajudar ela a entender que aquilo ali está lá nela, para que ela possa, ela sozinha possa se curar daquilo ali. Tá? Deu para entender então até aqui? Deu. Então, Antônio, pessoal, porque a gente estuda isso também na Fênix, você também, como você ajuda as pessoas a expandir a consciência, a se conhecer, né? Porque o que acontece? Eu acho que o pior é a gente aceitar que quem está co-criando é a gente, quem está trazendo aquele problema, relacionamento problemático, aquele relacionamento é a gente. Então, acho que a parte mais difícil, porque isso aconteceu comigo, não sei se aconteceu com vocês. Por que você está co-criando? Eu lembro que uma vez uma amiga minha, Dani, falou assim, Jussara, você está co-criando isso para você, você que está trazendo. Eu falei, opa! Mas, infelizmente, né, é uma realidade. É o que acontece. E chegou o momento das coisas serem resolvidas, e chegou esse momento, né? Não tem mais tempo, né? Não dá para botar embaixo do tapete. Bom, e as crenças, então, elas funcionam de uma forma, né, Antônio? Que, por exemplo, nesse exemplo que você citou, né? Da criança que vê aí a briga dos pais, que vê o pai agredindo a mãe, né? E a mãe permanece ali no relacionamento. Ela entende, né, que essa é uma forma de amar, né? Então, ela entende que uma pessoa que não valorize ou que venha agredir, ele ama ela de alguma forma. É a forma que ela aprendeu de vivenciar o amor, né? Claro, ela vai trazer para os relacionamentos afetivos dela lá na frente a mesma situação. Não vai mudar muita coisa. Então, o reflexo dos nossos pais geralmente são os reflexos dos nossos relacionamentos. Os relacionamentos dos pais, dos nossos pais, né? Tem uma história que eu acho bem legal, assim, referente às crenças, né, que a gente traz e a gente não questiona, a gente não se dá conta, né, que a gente está repetindo um padrão, que eu não sei se você conhece, que é a história do peixe assado, né? Que as mulheres de uma família, todas elas cortavam o rabo do peixe para fazer o peixe assado. Ah, e sim, já ouvi falar. Né, de geração em geração. E ninguém nunca questionou por que se cortava o rabo do peixe, né? Só fazia a mesma coisa. Até que um dia um dos maridos, vendo aquilo lá, quis saber, né? Por que se cortava o rabo do peixe. E aí entendeu que a primeira lá que fez isso era porque o peixe não cabia na forma. Então ela precisava cortar o rabo do peixe para poder usar a forma. E as outras foram vindo, viam ela fazendo aquilo e só repetiam, né? Iam lá, cortavam sem questionar, sem... nem saber por que tinha que tirar o rabo do peixe. Eu acho, assim, para exemplificar, né, como que a gente repete esses padrões. Essa história do peixe, eu acho ela muito fantástica para isso. Ah, sim, vai buscar, tem muitos exemplos. Eu acho que o pessoal agora, depois de hoje, aqueles que assistiram a live, que ressoou com eles, eles têm que começar a buscar entender esse processo, porque ele é fundamental para o momento do planeta e para o que está por vir, para o que nós passamos de uma forma mais suave, o que está por vir, né? Temos que começar a se liberar dessas energias que estão em desarmonia. Bom, então eu falei que o primeiro exemplo, eu dei um tipo que seria uma experiência marcante, né? E fica marcada praticamente toda a vida, até que ela se dê conta que não precisa mais daquilo, né? Para entender os relacionamentos. Outro exemplo de generalização, que inclusive podemos aproveitar esse exemplo aí. Porque quando a mãe diz assim, todo homem é sem vergonha, ela está generalizando. E não funciona assim, não é todo homem que é sem vergonha, né? A gente sabe disso, né? Tá? E aí fica no coletivo feminino, inclusive, todo esse processo aí, né? No inconsciente coletivo, que o homem sem vergonha. E a gente vê o que acontece nos relacionamentos da grande maioria das pessoas, né? Tá? O que acontece? Geralmente, a generalização, elas são crenças pessoais, mas também coletivas. E quando eu digo coletivas, nós temos também na espiritualidade. Ah, são crenças espirituais também. Tá? E a outra frase, aí nós vamos entrar no pulo do gato, como diz, né? Que outro tipo de crença, desculpa, é a repetição. Que são frases, dogmas que a gente aceita como verdade. Que é aí que o sistema nos pega. Tá? Que a gente aceita como verdade, que aí o sistema age. Aí, e elas viram rótulos e viram até verdade. E a gente está vendo isso hoje de balde. Para quem parar e pensar, raciocinar, está vendo isso de balde. Até tem uma frase de um... Eu não sei se eu posso falar a palavra. Nazi... Não posso, né? de um companheiro lá do Bigodinho, lá na Segunda Guerra Mundial, que ele disse assim, se quer contar uma mentira para alguém, conte 100 vezes essa mentira. Tu quer contar uma verdade que se torne verdade, né? Conte 100 vezes essa mentira e ela se tornará verdade. Alguma semelhança, por exemplo, com o que a mídia faz hoje? Tá? Eles entendem, lá no topo da pirâmide, eles entendem como funciona a psique humana. Eles sabem como funciona. Tá? Só que nós não sabemos. E aí, normalmente, viram rótulos de verdade. E o que as pessoas repetem de coisas hoje, né? Não dá nem para falar, porque senão aí tu entra na questão de polaridade, porque as pessoas, sem ter conhecimento nenhum, simplesmente repetem porque são papagaios, não buscam conhecimento, tá? Bom, entendeu isso aí? Deu tudo certo? Dá para entender, então, os tipos de crenças, como elas chegam, como elas se instalam? Eu gostaria de fazer uma pergunta, se possível. Fale. Antônio, a gente tem também as nossas crenças ocultas, aquelas que a gente às vezes nem imagina que tenha. Como identificar essas crenças? Crenças ocultas? Pode que a gente ter? Nem... Não, pode ter, às vezes ela está lá em stand-by, né? Ela não se levantou, né? É que é muito difícil... Tem técnicas que usam muito, por exemplo, Tetra Healing, e outras técnicas que usam muito. Por isso que eu digo que às vezes a pessoa precisa de alguém para auxiliar nesse processo, principalmente quando ela não consegue enxergar, né? Tem a psicoterapia reencarnacionista, tem outras técnicas que usam muito esses processos de buscar o oculto, aquilo que está lá atrás e a gente não consegue perceber, né? Normalmente tem que vir à tona, assim, a não ser que tu tenha a habilidade, como eu te disse, a habilidade de fazer a pergunta e a pessoa ela vai contando aquilo ali, né? Por isso que às vezes ela precisa de alguém que possa auxiliar. Eu costumo dizer que se você quer saber a real verdade da pessoa, você faz uma pergunta e o que ela responder sem pensar é exatamente aquilo que tem dentro dela. Então, foi exatamente. Exatamente isso que você falou, que alguém sempre precisa de alguém para segurar a lanterna para a gente no caminho, né? No início, né? Depois não precisa mais. Sim. Só no início. O problema é que a gente aprendeu no sistema que tem que segurar para o resto da vida. Então a gente sempre busca um especialista, né? Lá de fora. Mostrar, ó, tem aqui, aqui. Funciona assim. Aí a busca é de cada um, né? Exatamente. Então vejam só a importância de a gente ter cuidado quando a gente repete frases, porque sem buscar a veracidade daquilo ali, e isso é comum, eu poderia trazer N exemplos, mas não vou trazer porque não é agora, não é apropriado para o momento, né? Nós podemos então estar ajudando, repetindo frases sem buscar a veracidade, ajudando o nosso mundo pessoal e o nosso mundo coletivo a virar luz ou escuridão, a virar desinformação ou caos. É o que a gente está vendo nesse mundo polarizado que a gente está presenciando agora, nesse momento. As pessoas repetem sem ter noção nenhuma do que elas se realmente aquilo ali tem sentido ou não, tá? E aí o que acontece? Vai passando, vai o telefone sem fio, né? E aí quando vejo, aumenta o telefone, e aí vai, né? A conversa aumenta, e aí vai. E aí vira esse mundo, esse embate que a gente está vendo aí, de ideias, né? Por aí. Tá bom? A gente tem uma pergunta... Desculpa, Antônio. Fale. A Dulce, a gente já agradece, a Dulce Leal, ela é uma das nossas colaboradoras queridas, que está desde o começo aí na batalha com a gente. Ela faz uma pergunta, e pergunta para você, o que devemos fazer para não viver com crenças? Vou chegar lá, tá lá no caminho, tá? Nossa, Dulce, então, já vou chegar lá e aí tu vai entender. Aguarda aí, Dulce, que ela já fez um tempinho, só para deixar no stand-by. Aí... Ok. Então, a ciência provou que nós temos um campo eletromagnético e tudo que nós emitimos, nós atraímos. Por isso a importância de tu saber o que tu pensa e o que tu sente, porque tu vai atrair para tua vida, consciente ou não. Tá? E como é que eu sei que eu tenho uma crença? Pergunta, né? Como eu sei? Quando alguém me conta algo, lembra aquela frase do Buda que eu disse? Quando alguém me conta algo, não aceite e não rejeite. O que a gente faz geralmente? Fica num desconforto. A gente tenta, às vezes tenta contestar aquilo ali, confrontar aquilo que é contrário ao que a gente acredita. Então, causa até, inclusive, chega a causar uma reação. E muitas vezes a gente se ofende. Tem pessoas que se ofendem. Então, cria um conflito mental, uma dor emocional, e aquilo ali fica aquele vórtice de energia negativa fica ali, né, e vai trazer problemas para ela lá na frente. Então, começa a entender. Quando alguém pergunta algo para ti e tu diz, não acredito nisso, é uma crença. Se tu sentir um desconforto, mesmo que tu não diga, lá por dentro, uma raiva, algo assim, opa, tem algo que eu preciso identificar aí. Não tá legal. Isso tu começa a entender esse processo quando tu começa a evoluir a consciência. Quando tu começa a buscar o conhecimento. E a evolução de consciência e estado de consciência são diferentes. Evolução de consciência é buscar o conhecimento, a compreensão da tua origem, como funciona a realidade, tá? E já estado de consciência, em que nível tu está, em que nível está o teu pensar, teu crer, teu agir, teu sentir, teu dizer, está alinhado com o quê? Com a tua essência, com o teu ego, tá? E é isso que nós vamos falar um pouquinho ali na frente, né? Bom, já falei então como você tem uma crença, como sei que tem uma crença, né? E por que que nós rejeitamos uma crença? Por que que nós refutamos uma crença quando alguém conta algo que não soa bem para nós? Primeiro, nós não temos como observar aquilo ali. A gente não tem um banco de dados. Por exemplo, vou dar um exemplo. O banco de dados é fundamental. Lembra das caravelas portuguesas que os índios não identificaram que vinha aquelas caravelas lá no horizonte? Eles não sabiam o que era aquilo, porque eles não tinham no banco de dados, na memória deles, eles não tinham aquela imagem. Então, quando a gente não tem aquilo ali, a gente não sabe o que é aquilo ali. Não está ali. Tá? Outro exemplo, para quem já tem um conhecimento maior sobre o que a gente chama de espiritualidade, um exemplo, como é que tu acha que há 2000 anos atrás iam ver objetos no ar, iam chamar de naves ou OVNIs? Não tinha como, né? Então eles tinham que usar carruagem de fogo, palácios voadores, nomes que para nós são estranhos hoje. Imagina se chega alguém que não tem esse conhecimento, que não... Um palácio voador, o cara tá louco. Um palácio que voa, imagina. Mas naquela época era a linguagem da época, era o que eles usavam naquela época para entender aquilo que estava acontecendo. Tá? Então tem que ter memórias para poder raciocinar, para poder fazer associações, para poder conectar os pontos, para discernir e ter sabedoria e aí formar a tua verdade sobre aquele determinado assunto. Se a gente não tem as memórias, a gente não consegue. E aí nós entramos num ponto fundamental, que inteligência é diferente de sabedoria. Tá? A inteligência é aquela que a gente aprendeu nesse sistema linear cartesiano. O que que é? Decorar, fazer raciocínios básicos. Tá? E aí, por isso que nesse momento as pessoas, mesmo aquelas instruídas, mesmo aquelas com diplomas, que estudaram, não estão conseguindo entender o que está acontecendo. Por quê? Elas não têm a sabedoria, que é você poder raciocinar, fazer associações, conectar os pontos e discernir e formar a tua verdade na tua mente superior, que ela está acima dessa mente que a gente tem, que recebeu para essa experiência. Tá? Então, só tu tendo esse contato com a tua mente superior, quando tu evolui a tua consciência, tu consegue entender. Eu até fiz uma pergunta para uma amiga um tempo atrás, digo, será que Jesus, vendo tudo o que aconteceu, será que ele ia fazer o que o sistema pediu para todo mundo fazer? Óbvio que não, porque ele ia saber o que estava acontecendo. Ah, ele tem a sabedoria, ele entendeu o que está acontecendo, ele entendia como funcionava o sistema, como funcionava a realidade da época. Ah, essas informações, elas estão vindo à tona hoje, nesse momento. Tanto é que ele falou naquela época, eu não posso dizer tudo porque vocês não estão preparados para essas informações. Ele falou isso, está bem claro. Tá? Então, deduzir através de premissas, deduções assim, básicas, é fácil para quem tem sabedoria. Quando você tem várias premissas e você forma uma. Tá? Agora, para quem está acostumado no sistema linear, tu coloca uma informação, ele não consegue juntar 10 informações e formar uma. E por isso que a maioria das pessoas está participando de um evento hoje que já vem há 2 anos e achando que aí vem aquela frase que eu acho que foi tu que colocou, né, Jussara? Nós acreditamos que o sistema tem que zelar por nós. Né? Eles têm que nos dar proteção, nós têm que nos dar segurança, nós aprendemos isso, né? E aí por isso fica difícil para as pessoas entenderem esse processo. Queres falar? Eu acredito também, porque a gente até fala isso na Fênix, e a gente vê várias escolas aí que ensinam, e terapeutas e tal, porque a gente está sempre na busca da verdade. Então, a gente está na busca de alguém que vai nos mostrar o caminho, né? E aí, como você falou, a gente tem que ter a sabedoria, e parte dessa sabedoria vem de um conhecimento interno do eu superior, da sua intuição, né, da sua conexão, a sua verticalização, que isso já nos foi tirado através desse sistema cartesiano, né, linear, tudo tem que ter evidência, tudo. Então, quer dizer, as pessoas acordam e têm uma intuição, falam assim, mas de onde você tirou isso? Você tem prova? Você tem evidência? Tá no... sabe como é que é? Então, isso... Mas eu vou te dizer, ó, nem evidência tem. As pessoas acham que até evidência tem, mas não tem. Exato. Bom, mas é isso aí. Exatamente. Tá? É tudo teoria e hipótese. Nada mais que isso. Não tem evidência de nada. Isso é ciência, tá? Não, bom, isso que eu estou querendo dizer, que a ciência que queria que nós agíssemos assim, né? Eles falaram, não, intuição, esquece, né? Mas hoje em dia a gente está voltando. Obrigada. Tá, então a sabedoria faz tu discernir sobre aquelas premissas e tu poder formar a tua verdade e, ó, acho que não é bem como está acontecendo a situação hoje no mundo, tá? E aí tu vai vendo evidências e fatos que vão corroborar com aquilo ali, com aquilo que tu deduziu, né? E aí o que acontece? Nós estamos passando um momento de muita dissonância cognitiva. Por quê? Porque as pessoas, muitas estão começando a perceber que tem algo errado. Mas elas acham ainda que é por dinheiro, por poder. E aí quando tu fala em algo maior, aí elas travam. Por quê? Elas têm aquela crença, o sistema tem que zelar por nós. Esse é o problema. Ah, e vai ter gente que está ouvindo essa live agora e vai dizer, não pode ser. É uma crença. Busque a tua verdade. Eu estou ensinando hoje como você fazer isso. Como você dar os primeiros passos para entender isso. Eu fiz isso e continuo fazendo. E nada é engessado em mim. Eu posso mudar alguma coisa lá na frente. Mas eu busco tentar achar o mais possível do que eu acho da verdade para depois seguir adiante. E se lá na frente tiver que mudar, eu vou mudar. Ah, faz parte. Mas eu não vou ficar engessado. Isso eu posso escrever. Com uma ideia pro resto da vida achando que aquilo não tá funcionando. Ah? Bom, então o sistema tem que zelar por nós, tem que nos proteger, nos dar segurança. E por isso que para a maioria das pessoas, principalmente aquelas que têm estudo, que estão fincadas no sistema, aquelas que têm uma faculdade, para elas é difícil entender isso. Porque elas aprenderam chegar do ponto A ao B, mas entre o ponto A ao B tu pode ter inúmeras possibilidades. E aí que é o problema. Entende? Bom. Exato, porque estamos em constante evolução, né, Antônio? Exatamente. Exatamente. Bom, aí tem outro, aí tem as crenças que elas estão totalmente arraigadas lá dentro de nós. Tá? Aquelas que realmente... Quando eu falei no banco de dados, né? Já dei o primeiro ponto. Aí tem aquelas crenças que estão totalmente arraigadas. Como, por exemplo, aquela lá que a gente deu o exemplo da menina que tem, né? Que acha que todo homem é sem vergonha. Tá ali, dentro dela. Enquanto ela não olhar para aquilo ali, ela vai continuar atraindo pessoas daquela forma, daquele mesmo jeito. Tá? E aí entra uma palavrinha chamada ego. Tá? Porque ele gosta de comparar, ele gosta de justificar, ele gosta de validar, ele gosta de duvidar, ele gosta de ter razão, ele gosta de ter ódio, ele gosta de ter raiva, tá? E aí, por quê? Porque ele tem medo de perder o controle sobre nós. Então ele detesta o novo. Aquilo que está no nosso banco de memórias, de memórias é maravilhoso, ele entendeu e está ali. Mas aquilo que está chegando de novo, ele detesta. Então ele vai tentar sempre refutar, duvidar, daquilo. Vai tentar justificar, comparar aquilo ali para dizer, não é isso. Esse é o ego, pessoal. Quando está fazendo isso, é o ego. Então, e o ego, ele trabalha em 3 pontos principais. No medo, a separação e no tempo. Tá? A gente pode fazer uma live só sobre o ego, mas é só para vocês terem uma ideia da importância de você hoje sair daqui e ter conhecimento sobre o ego. Tá? É muito importante isso. Porque ele também está te ajudando a você refutar as crenças que estão chegando para você. Há novas ideias que estão chegando para você. Tá? Bom, como a gente muda uma crença? Primeiro ponto é a gente tem que saber que existe uma. Tem que identificar que existe uma crença, porque ninguém vai chegar e vai tirar a tua crença de lá. Tá? Essas terapias alternativas, energéticas, nenhuma vai tirar uma crença. Ela vai te colocar à tona aquela crença. Para te começar a identificar, a tu começar a revisar, né, ela, aceitar como uma experiência e depois, se preciso, curar. Tá bom? Então, nenhuma, nem teta healing, nada. Ninguém vai chegar e vai tirar e vai puxar, porque justamente tu veio para aprender, tu que tem que identificar e tirar ela. Tá? E tu que tem que mudar. Ela vai te ajudar a vir à tona aquilo ali. Tá? E você acha por isso importante que aí também, Antônio, desculpa, só pegar essa partezinha... Eu acho que parte dessa... Quando a pessoa começa a se perguntar a respeito dessa crença, aí vai começar, de repente, a parte da transformação dela. A parte da abertura de consciência dela. Porque ela vai ver que essa crença realmente não reflete quem ela é, não reflete o idente dela. Isso é uma coisa externa. E aí ela vai começar a questionar as coisas. Né? Isso faz parte. Exatamente. E como o... falamos do ego, né? E é importante falar do ego, tá? Que ele é importante, ele é uma ferramenta muito importante para nós, mas apesar de muita gente dizer que o ego tem que morrer, o ego não tem que morrer, ele tem que tomar o seu próprio lugar. E seu próprio lugar de direito é como gerente, não dono da loja. Ele tem que ouvir o chefe, e não ser o gerente da loja e querer ser o chefe. Não dá, né? Tá? E as pessoas têm uma ideia do ego de egocentrismo. Todo mundo tem uma ideia, né? Mas não, o ego ele é uma ferramenta muito maior que a gente imagina. E como para a ciência tradicional nós somos um epifenômeno do cérebro, um evento do cérebro, e toda a ciência é baseada na matéria, não se tem conhecimento nenhum disso aí. Quem acredita piamente nisso, e nós vamos chegar ali agora, para entender um pouquinho, para vocês entenderem um pouquinho quais são as premissas básicas da matéria e quais são as premissas básicas da outra ciência que diz que a natureza da realidade é diferente da matéria. E aí vocês vão... É um exemplo para vocês depois colocarem na vida de vocês e tentarem entender todo esse processo. Porque, na minha opinião, tem duas crenças importantes que você tem que entender e buscar essas respostas. Quem tu és e como funciona a realidade. O que tu acredita? Quando tu começar a entender isso, é como abre uma luz tremenda e aí começa a descortinar e a luz entra e tu começa a puxar respostas. É como um novelo que vai se desenrolando e não para de vir mais respostas, né? Tá? Inclusive, como eu falei, até na espiritualidade nós temos, no que chamamos de espiritualidade, nós temos crença. Tá? Bom, a gente sabe que tem uma crença, então esse é o primeiro ponto. E aí, a partir disso, você questiona. Quando é que essa crença entrou em minha vida? Quando é que ela entrou em minha vida? É minha ou de terceiros? Se a gente buscar, normalmente não vamos encontrar, né? Essa crença, porque da onde veio, né? A gente simplesmente acredita, né? Agora eu vou até dar um exemplo sobre isso agora, tá? E essa fonte é confiável? Que me disse tal coisa? Tá? Aí vai aparecer o primeiro conflito, principalmente quando tem uma crença generalizada, uma crença do sistema que orienta o pensamento humano, que é colocado pelo sistema. O sistema veio para me cuidar. Como isso? Como é que eu não vou confiar nele? Se o sistema veio para zelar minha vida, para me dar bem-estar, saúde, não pode ser. E aí é um conflito muito grande, né? Tá? E aí você entra, né? Aí você tem duas opções. Você tem uma crença, você identificou, e aí você tem a opção de continuar acreditando naquilo que foi contado para ti, que tu acredita, vamos dizer assim, ou tu vai buscar mais informações sobre aquela concepção contrária, antagônica àquilo que foi te colocado, daquilo que tu acreditava. E aí você vai ter que confrontar, você vai ter que ver as possibilidades, as variáveis daquela ideia nova que está ali. Por isso a importância de você não refutar de imediato e buscar entender esse processo. Você vai investigar, vai pesquisar, vai buscar as premissas para ver se tem sentido, se tem base, se tem fundamento. E a partir dali tu vai ressignificar. Se tu entender que vai ter que mudar, ou seja, trazer uma nova forma de percepção para aquilo, alinhada, quando tu tá nesse caminho espiritual, com a tua essência, que é o que a gente tem que fazer, né? Quando entender todo esse processo. Aí tem uma frase do escritor, um filósofo americano chamado Mark Twain, acho que é, não sei se a pronúncia, porque ele é americano. Ele diz assim, ó: viver como a massa vive é confortável e gostoso, pois dá a sensação de estar no lado certo, quando, na verdade, você pode só ser um gado de um enorme rebanho onde ninguém pensa por si só, apenas segue um padrão de comportamento. Que interessante essa frase, né? Aí começa, e eu vou dar dois exemplos práticos, porque aí quando tu começa a sair da massa, de certa forma, o sistema ele treinou aqueles que estão hipnotizados para te trazerem de volta. E eu vou dar um exemplo bem claro disso. Isso é tudo imperceptível, pessoal. É para te ver como nós... E nós já fizemos, eu já fiz isso. Quando tu sai do normal, tu diz, fulano, olha, tem isso, está acontecendo isso, pá. Normalmente eles já nos chamam de alguma coisa, né? Então, o sistema nos treinou tão bem, que ele nos deixou mais evoluído que as ovelhas. O pessoal pode dar risada, mas é verdade. E eu vou contar como, tá? Vejam só. Um rebanho de ovelhas. Uma desgarrada vai lá e sai, o cachorro, o pastor lá, vai lá e volta e traz ela de volta, não é? Só que o sistema, ele nos treinou tão bem, que quando um desgarrado de nós sai do normal, do que é gostoso e confortável para todo mundo, né? Ele é chamado de louco, fora do juízo, de viajando na maionese. Eu fui chamado há pouco tempo atrás, né? Tá viajando na maionese, né? E aí nós queremos trazer, a mando do sistema, aquela pessoa de volta. É assim que funciona. Alguém já fez isso? Alguém já tentou trazer aquela pessoa que parece louca de volta? É, pode colocar nos comentários aí de quando já fizeram isso. Ah, estão bem treinados. Eu também estava bem treinadinha há pouco tempo atrás. Tá? Fale. É, eu percebo isso também em instituições religiosas, né? Sem comentar assim nomes e tal. As pessoas têm medo que o outro vai pro fogo, né? E tal. Aí fica, ai, fulano tá perdido, fulano, você não acredita mais em Deus. Mas é por quê? Porque quem tá naquele sistema de crença e não pode olhar para fora. É, a gente volta ao mito da caverna de Platão, né? Que Platão escreveu lá atrás. Quem sai da caverna ainda é, né? O pessoal ainda recrimina. Sim. Por quê? Porque está fora do normal. Do normal. Do normal, exatamente. Ah. E aí, eu vou colocar agora. Oi. Só fazer um adendo, né? Que na família a gente escuta muito isso, né? Porque, por exemplo, sim. É quando a gente tem outros irmãos, né? E você ouve, nossa, mas eu te criei igual os seus irmãos. Por que que você, só você é assim? Você não tá bem na cabeça. E depois a gente acaba... Hoje eu dou risada, né? Eu já não ligo mais, mas no comecinho incomodava bastante ouvir isso, né? De tipo, se sentir diferente. A gente já cria uma outra crença em cima disso, né? De, nossa, será que eu tô errada mesmo, né? Por que que... E aí a gente começa a realmente enxergar as crenças que a gente foi criado, né, que você tem que seguir aquele padrão da família, porque a família inteira é daquele jeito, e quando você resolve pensar fora da caixinha, aí você tem que estar preparado, né, porque você fica sozinho, né, por um tempo, até você encontrar a sua outra família. Exatamente, exatamente. É isso aí. Agora eu vou dar 2 exemplos práticos que aconteceram comigo nessa caminhada, com conhecidos de um esporte que eu pratico para brincar, que é o beach tênis, que é na areia. Foi em 2017 um deles, e o outro foi há um ano atrás, meses atrás. Foi assim, ó, veja só, eu estava numa conversa de fim de papo, em 2017 eu comecei a contar algumas coisas, naquela época já me animei a contar algumas coisas do que eu estava vendo sobre extraterrestres, né? E então, a gozação, sabe como é? Naquela época era gozação. Hoje tu vê notícias em tudo que é mídia, até inclusive na mídia que não quer que a gente saiba, né? Se coloca, né? Como desinformação, mas ela quer passar ao mesmo tempo informação e desinformação. Aí ele diz assim para mim, aí um dia, no final de um dos dias que a gente foi jogar, começaram a falar de uma notícia que tinha na internet, acho que era, e aí começaram a gozar, e aí eu cheguei para ele e digo assim... Vem cá, por que tu não acredita em extraterrestre? E aí voltamos à pergunta. Tu pergunta, a pessoa diz o que ela é, o que está ali dentro. Se o telescópio Hubble já identificou 200 milhões de galáxias e talvez diz que tenha 200 bilhões, acho que é, e talvez diz que tenha 10 vezes mais, 2 trilhões. Aí ele olhou para mim, gurias, e para você que está assistindo aí, para você ver como uma crença, ela parece que não é, mas é, e ela pode te limitar a enxergar mais adiante. Sabe o que ele disse? Não deu na TV. Porque ele não tinha o que falar. Foi introduzido aquela crença nele, pelo sistema. E aí, ele não tinha o que responder. Quando tu faz a pergunta certa, tu responde o que a pessoa é, por dentro. Percebe? Vou dar outro exemplo, pouco tempo atrás. Eu tenho um amigo meu, que ele já é aposentado da aqui chamam Brigada Militar, aí eu acho que é polícia, né, militar, algo assim, né, e ele disse, e ele já se aposentou alguns anos atrás, e ele disse que por uns 40 anos, que ficou um carro, um Corcel 2 lá, o cara fez um carro à água, que andava quase 2.000 quilômetros com um Corcel, e hoje a gente sabe que existe, porque tem várias pessoas que já fizeram isso, né, e sumiram, os experimentos sumiram, né, E eu, um dia, conversando com uma roda de amigos meus, eu falei, eles estavam falando do mundo, que estava difícil. Eu falei, mas com essas tecnologias está difícil. E aí, inclusive, suprimem tecnologias nossas. O nosso amigo ali disse que tinha um carro à água que não foi, né? Um amigo que nós, os dois conhecíamos, né? E uma pessoa bem conceituada. Essa que me disse, que ele conhecia também. Aí, ele disse, não, isso tá provado que não existe, carro à água não existe. Bem assim ele falou, né? É, aí tu pergunta, tá, mas quem te disse isso? Ah, um amigo meu que trabalha na faculdade, físico, buscou especialista do sistema. Tá bom, é a resposta que ele vai ter. Tu entende? Você que tá ouvindo aí, viu como é fácil identificar uma crença? Você faz a pergunta certa, as pessoas se expõem. Não é verdade? E é assim que funciona. Tá? Bom, pode falar. Não, eu ia só confirmar, Antônio, é verdade mesmo. Aí qualquer dúvida que vem da ciência, mas o médico tal falou tal. Não com desrespeito aos médicos, que ultimamente os coitados não são nem ouvidos com essas coisas todas que estão acontecendo aí fora. Não vou nem entrar em detalhes. Porque mas eu entro agora. Vou entrar. Mas quem é que está formando eles? O sistema também. Claro, então eles têm que ser repetidores do sistema. Eles têm que aprender a decorar, eles têm que aprender a seguir um padrão, e fora daquilo ali, como é que... Aí nós vamos entrar agora nesse assunto, tá? E você que, de repente, não gostou do que eu falei, busque informação, busque conhecimento, porque é uma crença. E os fatos e evidências estão mostrando ao contrário do que a gente aprendeu, principalmente nos últimos 2 anos, tá? Bom, vamos questionar a crença da natureza da realidade. Tá? Então, o primeiro ponto é entender o seguinte: ciências são hipóteses, são teorias. Então, quando aceita como verdade, até que sejam refutadas, mesmo que não sejam verdadeiras, elas seguem verdadeiras. Deu para entender a frase que eu coloquei? Tá? É, aí entra o tudo relativo, exceto para aquilo que o sistema quer que seja verdade, para aquilo que tenha uma agenda por trás. Um exemplo disso, e aí a gente tem que comprovar isso, não adianta ficar falando, né? E para que depois você que acha que não, vai e busque, e muita gente falando, e gente grande, não é pequena, tá? Um exemplo disso é que mesmo com evidências, com fatos assim substanciais, a ciência da matéria continua firme e forte. Porque a ciência quântica, ou a física quântica, ou a mecânica quântica, provou totalmente ao contrário. Então, como eu disse, a ciência da matéria ela é feita através de hipóteses e teorias. A física quântica, a ciência quântica, é através de experimentos. Opa, uma é teoria, simplesmente uma teoria. Alguém que vai lá e diz, bota lá, é verdade. E a outra, experimento. Já começa a ter uma diferença. E quem tiver dúvidas, vá procurar dupla fenda, vá procurar emaranhamento quântico, tá? Vá procurar essas experiências e mais outras que tem. Porque todas estão acima da velocidade da luz. Para você que acredita na ciência que diz que não tem acima da velocidade da luz, vá lá e procure. E tá cheio de físico para comprovar isso. Tá bom? Mas tem que deixar um pouquinho as crenças de lado para poder fazer o que eu tô te dizendo, senão tu não vai conseguir. Tá bom? Porque o ego não deixa fazer. O ego, ele tem medo de perder o controle. Tá? Então, a ciência da matéria diz que tudo é matéria. A ciência quântica diz que tudo é energia. Tudo é uma onda com energia e informação. A ciência da matéria diz que tudo está estático, que tudo é aleatório, que tudo é separado. Já a ciência quântica, ela diz que tudo está se movendo, que tudo vibra e que tudo é unificado. Tá? Agora a pergunta que não quero calar, vale R$1000 para quem conseguir responder. Mas é uma brincadeira, mas você deve se fazer essa pergunta, principalmente se você acredita na ciência da matéria. Se toda ciência é baseada... Toda a ciência que nós temos hoje, tudo que nós aprendemos no currículo escolar, tudo é baseado na matéria, não estaria tudo equivocado se a física quântica estivesse certa? É uma pergunta que eu vou deixar no ar para vocês. Na realidade, a gente resolve com perguntas, né? Não entra em combate. Né? Em combater ideias. Né? Bom, aí tem um tal de Joe Dispenza, não sei, meninas, se vocês já ouviram falar, um médico que tem um livro maravilhoso, Quebrando o Hábito de Ser Você Mesmo, que disse uma frase no livro deles, e ele é um cientista, tá? Trabalha com quiropraxia e trabalha com neurocirurgia. Eu não lembro agora, não sei se as gurias podem me ajudar, mas ele trabalha com essa parte de neuro... Não me recordo agora, tá? Alguém pode me ajudar? Os universitários? É, neurociência. Eu já fiz um curso com ele, eu já li esse livro também, muito bom. Exatamente. Aí ele diz o seguinte, jamais devemos esperar a permissão da ciência para fazermos o incomum. Se agirmos assim, ou seja, se tivermos que pedir permissão para ela, transformaremos a ciência em religião. Que na realidade ela já é, né? Só que as pessoas não se deram conta. Passou o bastão de uma inquisidora antiga para uma nova. Ah? Então, baseada só nessas premissas, você que está assistindo essa live, que tem dúvidas sobre a veracidade da ciência quântica, tá? Você tem duas opções. Ou você mantém a verdade da ciência da matéria, tá? Onde não temos controle sobre nada, isso é importante dizer, eu até esqueci de dizer isso. A ciência da matéria diz que nós não temos controle sobre nada. Já a física quântica, a ciência quântica, diz que nós temos controle sobre a nossa realidade, como também podemos influenciar a realidade do coletivo. Olha a diferença. Uma nos tira o poder. Outra nos empodera. Nos faz poder escolher. E quando eu digo empodera, eu não estou dizendo empoderar sobre os outros, empoderar sobre nós, como pessoas, como seres divinos que somos, que aí começa a entender, quando começa a buscar esse conhecimento, tu começa a entender o que eu estou dizendo. Empoderar interno, empoderamento interno, não externo, né? Tá? Então, se você escolheu a segunda opção, escolheu entender um pouquinho sobre física quântica, a primeira pergunta que você deve fazer é: eu acredito na matéria mesmo? Eu acredito sobre esse assunto? Ou tenho dúvida? Acredito no sistema depois do que foi colocado aqui? Que ele realmente traz a verdade absoluta? E aí volta aquela pergunta anterior. E a quando que eu comecei a acreditar nisso? É minha verdade ou é de terceiros? Isso que eu acredito. Agora vem a outra pergunta. Antes a gente era sobre a ciência da matéria. A mecânica quântica, ela tem fontes confiáveis? Ela trabalha com teoria, narrativas ou evidências ou fatos? Então eu tenho que comprovar se realmente tem base, tem sustentação aquilo que a mecânica quântica fala. E aí nós temos inúmeros cientistas falando isso. Só que eles não são bem-vindos nas faculdades, infelizmente não. E quando são bem-vindos, entre aspas, quando alguém fala um pedaço, né? Não pode falar muito, né? Pedaço não pode falar muito. Percebo, então, que você tem uma missão hoje que está assistindo que ainda acredita que tudo é matéria. Inclusive você que acredita na espiritualidade, que acredita que é matéria. Porque muita gente que a gente vê nas religiões, doutrinas, fala, não, é matéria. Porque a mudança de conceito pode mudar e muito a tua vida, pode fazer uma grande diferença na tua vida, porque quando tu fizer essa mudança, tu vai não só acreditar, tu vai experimentar e tu vai ver as coisas acontecendo na tua vida, porque agora você tem o poder de escolher por ti, e não os outros escolherem por ti. Captaram? Pode falar alguma coisa. Já estou finalizando já, tá? Sei que eu acho que tem 9:05 ali. Tá? Inclusive o Bruce Lipton, na Biologia da Crença, fala que outro conceito também, o conceito de que tudo é determinado pelo nosso gene, né? Que ele também fala que a nossa genética pode ser mudada de acordo com o ambiente, de acordo com também a nossa realidade, né? Então, quer dizer, mais um, que também é outro maravilhoso. Exatamente. Mas, Jussara, não é só dizer, tem pesquisas mostrando isso, tem Masaru Emoto com a água, né? Uhum. Vou dar um exemplo, nos anos 90 foi feito experiências lá no exército americano, onde pegaram uma pessoa, botaram lá, não lembro qual, Tem que buscar, tá ali no Matriz Divina, se não me engano, no Greg Braden, o livro Matriz Divina tá esse exemplo. Pegaram uma pessoa, colocaram numa sala, tiraram uma parte do DNA dela e levaram num tubo de ensaio para alguns andares abaixo, tá? E ali colocaram vários tipos de filme, filmes eróticos, comédias, né, filmes de terror. E aí começaram a fazer análise, que quando ela vinha aquelas emoções, imediatamente aquele DNA lá embaixo, alguns andares abaixo, começava a se mover. Ela mexia com o DNA que estava lá, alguns andares abaixo. Automaticamente no mesmo tempo, ou seja, muito mais acima da velocidade da luz, não tinha velocidade da luz. Sim. Entende? Tá? E foi feita experiências com mais de 600 quilômetros de distância sobre isso. Levaram o DNA para 600 quilômetros e continua a mesma coisa. Então não foi a 20 metros de comprimento. Tá? Para quem quiser, quem estiver aberto, tá aí. É só buscar. No meu livro tem muita bibliografia sobre essa parte, né? Você Veio à Terra para Evoluir e Ascender, e quem quiser buscar está ali. Tá? É só que tem que estar aberto, como eu falei, porque deixar essas crenças antigas de lado por um tempo, não quer dizer que você vai deixar, tá? Para que você possa, no mínimo, ver se aquela outra tem fundamento, tem base para poder ser uma verdade para ti ou não. É se dar o benefício da quando eu digo isso... Dentro. Exatamente. Fica no paradoxo, né? Naquele paradoxo, né? Bom, aí eu vou chegar à conclusão aqui, rapidinho, que após a gente aumentar o banco de dados, após você aumentar esse banco de dados, busca raciocinar, fazer associações, conectar os pontos, assim você poderá formar a tua verdade daquele momento, e que pode trazer grandes benefícios para a tua vida, vai usando o seu discernimento, a tua sabedoria. Aí você vai ter três opções. Vamos dar um exemplo que a gente colocou da física quântica e da física da matéria. Você pode manter, não, eu não acredito na física quântica, eu estudei, cientista, maravilha, vou manter o que eu acredito, perfeito, mas agora a verdade é tua, tu sabe que é tua e não foi colocado por ninguém, você buscou, tá? Você pode também chegar, não, eu acredito em alguns pontos, mas outros já não estou acreditando, eu vou pegar alguns lá da física quântica que eu vou incrementar e vou formar a minha verdade. Ótimo, tá perfeito, mas a verdade é sua. Ou eu vou trocar, não, realmente não é como é, e vou começar a trabalhar a física quântica, eu vou entender essas premissas, vou experimentar e vou colocar na minha vida para ir adiante. Então você tem três possibilidades, só que o nosso ego não deixa, lembra disso, o ego não é só para o egocentrismo, é para muita mais coisa, ele é importantíssimo para nossa vida aqui, para nossa proteção, para buscar as necessidades da nossa vida, tá? Perfeito, então a verdade agora é tua. E você pode fazer o mesmo exemplo que eu coloquei agora com a história da criação, onde o criacionismo e a teoria da evolução literalmente estão também caindo, mas as pessoas não enxergam, não querem ver, né? Porque também afeta a parte religiosa, tá? Porque estão sendo encontrados artefatos, pirâmides com 25, 30 mil anos de idade. Até no History Channel já deu. Só que o sistema tenta, de tudo que é forma, ele não deixar vir à tona, né? Então, é a história da criação, busca também fazer o mesmo exercício. Tá bom? Então, a chave final é transcender o ego. É fazer a passagem de pensamentos e raciocínios equivocados do ego que nós temos sobre quem somos, sobre como funciona a realidade, tá? Para um pensamento unificado, amoroso, que é o da nossa essência divina. Ok? Então, você tem que alinhar o teu crer, teu pensar, teu dizer, teu agir, teu sentir com a tua essência divina. Sair da ilusão e incorporar o real. Tá? Agora a pergunta é, o que é o real? Então eu vou dizer 6 palavras, tá? 6 palavras, aí eu acabo aqui, aí se tiver pergunta a gente fala. O real é energia, não é matéria. O real é consciência, não é mente. O real é coração, não é ego. O real é unidade, não é separação. O real é atemporal, não é tempo. E o real é amor e não é medo. Então, em 6 palavras, eu tentei juntar tudo isso aí, que dá para um monte de conversa, né? Tá bom? Resumindo, tem que perguntar pro coração, né? Segue exatamente o que o coração diz, né? A gente não precisa mais se basear na crença do outro, né? Porque muitas pessoas hoje em dia precisam da opinião do outro para chegar numa conclusão sobre alguma coisa, né? Talvez para tirar a responsabilidade dela, né? Então, assim, fulano falou, então eu confio. Né? Ainda mais se a pessoa é muito conhecida, né? E esquece de consultar o próprio coração a respeito daquilo, né? O que a minha energia, o que o meu coração está falando sobre determinada coisa, determinada pessoa, né? A gente precisa fazer esse exercício, né? De sempre consultar o coração, né? Exato. Mas precisa de um pouco de conhecimento para entender todo esse processo. Porque as pessoas falam muito em autoconhecimento, né? Mas tu tem que ter um pouquinho de conhecimento para fazer os pacotes de energia descer lá, para te começar a entender, para te começar a usar o discernimento. Porque se tu tiver só, tu tentar fazer isso só com aquela bagagem que tu tem, fica mais difícil. Tu tem que buscar. É como a luz do Lampadinha, sabe? Do professor Pardal lá, o assessor do... Quando vinha o professor Pardal, ideia! Aí o Lampadinha acendia a luz lá, né? Ideia. É mais ou menos isso. Agora eu entendi. Mas sem o conhecimento, pelo menos o conhecimento básico, fica difícil. O processo é mais demorado. É isso aí. Tem que aprender a desaprender, né? Eu acho que quando a gente começa a trabalhar com essas crenças, a gente tem que estar aberto a desaprender o que a gente aprendeu, a gente vê a vida inteira, outras vidas construindo determinadas crenças, né? E não é fácil, né? Então, por isso que muita gente desiste, né? Que você começa e aí, daqui a pouco, você se dá conta, você está repetindo de novo aquilo lá, mas aí a gente tem que cuidar. Orai e vigiai. Exatamente. E eu acho bastante interessante trabalhar com as afirmações, né, Antônio? Teve uma hora ali que você falou das perguntas, né? A gente fica na pergunta, a gente solta para o universo a pergunta, né? E a gente não tenta buscar a resposta. Tipo, você vai lá... Eu dei exemplos básicos daquelas crenças mais cotidianas para a gente começar a entender esse processo, né? Mas as afirmações também é um meio de tu ressignificar uma crença, né? Aquilo que tu já não aceita mais, aquilo que tu não quer na tua vida, tu agora vai colocar algo que tu quer no presente do indicativo, né? Uhum. Eu gosto de fazer bastante já agradecendo, né? Como se aquilo já fosse real na minha vida, né? Então, pra gente ter certeza que já mudou, né? Que lá não me pertence mais, ficou lá pra trás, agora já a realidade é outra, eu já tô agradecida porque isso tá acontecendo na minha vida agora. Exatamente. Então, eu gosto muito de falar sobre isso agora, porque para mim a crença, ela vai te dar abertura para o que vai vir, as informações que vão vir nesse mundo que a gente chama de espiritual, tá? Que vai muito além do que a gente acredita ser espiritual, tá? Na minha opinião, modesta opinião. Informação também, né, Antônio? Por isso que a gente precisa fazer essa afinação entre o coração e a bagagem que a gente já tem de conhecimento, né? Porque a gente vê muita desinformação no meio espiritualista. A gente vê exatamente. O que está acontecendo? A maioria das pessoas que olham essas lives, tá? E eu acho que cada um está fazendo o seu papel, é maravilhoso, tá? Eu acho que... O que elas estão pensando? Agora o fulano vai me salvar. O presidente X, o presidente Y, o fulano vai me salvar, vai vir algo maravilhoso e vai nos salvar e vai nos iluminar. Ah, não funciona assim. O salvador que você busca é você mesmo. E quando tu não consegue entender isso, tu vai ficar sempre esperando. E aí vem uma palavra assim que para muitos é muito maravilhosa e bonita, que é a esperança, né? Ah, e eu também acho, porque a esperança ela te funciona, ela te leva adiante, mesmo naquele momento que tá desconfortável. Mas se tu tá só na esperança, sem agir, tu tá perpetuando e negando o agora, que é a tua realidade. Que daí você fica preso esperar, né? Esperança vem do esperar, né? Eu vou ficar esperando alguém. Então tem que ter muito cuidado com a esperança, ah, porque ela tem que estar junto com a ação. Ah. Então, nesse finalzinho aí, nós já respondemos a pergunta da Dulce, porque... eu falei que ia responder no final. Devemos passar tudo pelo nosso discernimento, coração, né, sentir. Eu acho que o pessoal deve estar sentindo muito agora as intuições, as energias, coisas assim, que às vezes a gente não percebia antes, sabia que... sentia, mas não dava atenção, muitos, né? E agora as pessoas estão tendo mais, está sendo mais explícito, esse tipo de... a pessoa reperceber mesmo a intuição, energias e tudo mais. Me fugiu agora a palavra. Mas, exatamente. Enfim, o pessoal está sentindo, né? Coisas... é o saber, né? É o saber, é o seu inato que está falando, com a gente. E antigamente, agora essa coisa de ficar... essa fase do guru já passou, né, gente? Então, agora é a fase do eu me conectar com a minha... fazer o conhecimento, trazer o conhecimento, mas se conectar. Será que isso bate com o que eu estou sentindo? Exatamente. Aí eu vou fazer um adendo sobre, porque eu não sei se tem alguém aí que pode inclusive vir a não concordar com o que eu estou falando, e é importante ficar bem claro que eu não tenho a verdade absoluta de tudo, mas se você não concorda, não joga pedra. Busca o conhecimento. Prova para você mesmo que aquilo ali que eu falei não tem sentido. Ótimo. E continuamos todo mundo junto nesse planeta maravilhoso. Não é para mim. Você tem que provar, não é para Jussara, não é para Shirley. E aí todo mundo aprende, né, Antônio e Shirley? E o pessoal aí todo que está assistindo, todo mundo aprende, porque a gente já está nessa fase de aprender, de se conhecer. A verdade é que a gente está vivendo uma guerra de informação no momento, não sei nem se pode falar essas palavras, né? Uma batalha de informação nesse momento, e a gente está ouvindo, assim... 10% de verdade e 90% de mentira. E isso não vem de hoje, vem de muito tempo. Então, isso faz a gente pensar, poxa vida, eu acho que a maioria das partes das coisas que eu acreditava que eram verdade, né, que formaram as nossas crenças, que nos limitam agora, foi tudo invenção, né? E aí a gente, ele nos chama para nos interiorizar, para a gente nos, né, conectar com o nosso eu superior, nos conectar com ouvir a voz de Deus. Exato, e inclusive na nossa área tem muita desinformação. Tem pessoas que vêm ainda com informações há 10, 20 anos atrás, que estavam lá e continuam com aquelas informações, e tem muita coisa nova, muita coisa mudando. É assim que funciona, então não pode ficar preso a tudo que vai, porque a verdade ela pode ser muito maior do que a gente imagina, do que a maioria imagina. Eu vou dar um exemplo bem claro, um questionamento que as pessoas devem fazer que estão nessa área da espiritualidade. Quando Kardec recebeu no seu livro a questão dos exilados, a palavra exilado significa, o que é exilado? Que alguém que não se comportou adequadamente e teve que ser exilado, foi embora para outro lugar, não é? Tá, vamos dizer assim. Alguém se perguntou, tá, mas por que essas pessoas foram exiladas? Só das players? Por que eles foram exilados? A pergunta é, que evento que fez eles se exilar? E aí, quando tu começa a puxar esse novelo, tu vai começar a entender o que está acontecendo aqui. Tu entende? Aonde nós realmente estamos. Tá? Mas, até na nossa área tem que buscar. Exato. Antônio, nós vamos... falar com o pessoal que nós já estamos nos caminhando para o final. A gente... depois, vou só fazer um anúncio rapidinho do nosso e-mail. Acolhimento... para o pessoal, tem muita gente aqui que já conhece o nosso trabalho. A gente faz o trabalho de abertura de consciência, de expansão, do autoconhecimento, né? E a gente traz convidados como o Antônio. Depois você fala para nós direitinho como encontrar o seu livro. E a gente colocou as informações na descrição do vídeo. Está no meu site. Está no meu site que vai estar, que eu vou colocar para vocês. Isso. Eu não sei se a Shirley tem, Shirley? Tem meu site? Já? Tem, tá aqui, ó. Então tá, isso, bota ali na barra livro já, www, HTTP, que aí o pessoal... Coloca pra gente ver aí, por favor. Porque mostra aí, botando bota o HTTP, já abre o link mesmo, né? Se botar só www, não abre o link. Aí o livro, gente. Aí tá, viu? Tá? Então, esse livro... eu posso dar minhas últimas palavras, claro, aí, já vou fazer o comercial. Tá. Esse livro, como já foi falado, tá? Eu dou uma nova abordagem da natureza do ser humano e da realidade, tá? busco passar uma compreensão da vida e dos acontecimentos através de uma percepção unificada, unindo ciência e espiritualidade. E também tento, de alguma forma, nas entrelinhas, dizer o que está acontecendo no planeta e o que vai vir a acontecer mais ali adiante. Tá? Então, eu tento fazer, como disse a Neivinha, tá? Eu tento fazer uma síntese sobre a espiritualidade de uma forma que fique fácil para depois começar a buscar as informações. Tá? Então, eu sugiro assim, ó, esse livro é um ótimo presente. Primeiro, para você que já está nesse caminho, deve ler, tá? Mas você que está nesse caminho, que tem seus familiares, que estão começando a questionar esse monte de coisa que está acontecendo, mas ainda a informação não pode chegar através de você, porque a gente sabe que santo de casa não faz milagre, dê de presente o livro. Sabe por quê? Porque ali o livro ele vai fazer o trabalho de despertar e do conhecimento, a semente vai estar plantada. Pode até no momento não fazer efeito, entre aspas, mas está fazendo efeito. Porque cada vez mais que vai suceder eventos no planeta, mais ela vai lembrar daquilo ali que está escrito no livro. Tá? Então, dá de presente para essas pessoas. Aliás, eu acho que o livro hoje é fundamental, né, nessa área, não só o meu, deve ter outros livros maravilhosos, bons aí para isso, né? Tá? Mas é muito mais fácil hoje estudar um livro, nós que queremos que as pessoas despertem, só que a gente não pode fazer porque existe a questão do livre-arbítrio, a gente só pode ser o exemplo, tá? O livro é melhor que qualquer roupa, qualquer coisa que você der, tá? Esse é o momento das pessoas buscarem informação, tá? Buscarem conhecimento, tá? Entenderem esse processo que elas têm através do autoconhecimento, a bagagem que elas trazem, o que é real, o que é ilusão, e colocar as ações em prática e se libertar dessa dualidade aqui que nós estamos, tá? E o livro vai ser maravilhoso para isso, tá? Então, o livro vai ficar ali no link, tá? Qualquer coisa, eu tenho o Instagram, se quiser fazer o contato comigo, não tem problema, pode fazer. No meu site também tem um trabalho que eu desenvolvo, fora o livro, tá tudo ali, tá? Então, se eu não puder responder no Instagram no momento, com certeza uma hora eu vou responder, tá? Mas é isso aí. Eu espero que eu possa ter contribuído para todos que estão assistindo e que vão assistir a live, né? Acho que o nosso papel como sementes, né, é espalhar a semente, né? A gente joga a semente no solo e o solo que já está fértil vai brotar. Os que ainda não estão preparados, mas lá na frente, né, quando menos se espera, às vezes a pessoa vê uma notícia, ela lembra daquilo lá que você falou, de uma live que ela passou rapidinho aqui, ouviu alguém falando sobre aquilo, ou ela lembra que ela ganhou aquele livro e deixou lá paradinho, aí ela vai lá buscar a informação. Eu acho que a nossa função, nesse momento, é jogar semente, né? Vamos espalhar a semente. Exatamente. Se a gente não consegue jogar por nós, usa alguma ferramenta que possa jogar por ti. Santo de casa não faz milagre. Às vezes a gente não consegue, a gente sabe, muito de você deve saber o que é. Pô, tu falou, né, Shirley? Que tu tá no meio de pessoas que não querem ver. Né? Às vezes tu tem que jogar uma ferramenta que não seja tua. É assim que funciona. E também aquela situação de quando a gente está num ambiente, seja num trabalho, seja na escola, em casa, as coisas já estão tão habituadas a ser daquela forma que quando chega alguém com uma visão diferente, traz uma opinião diferente, geralmente ela é rejeitada, aquela nova visão, né? Porque quando a gente está dentro do ambiente, a gente não enxerga outras possibilidades, né? A gente está tão acostumado a vivenciar aquilo, que quando vem uma outra pessoa com uma outra visão, uma outra forma de fazer aquilo, te mostra que tem outros caminhos, é normal essa resistência, né? Mas aí vai aquela coisa de devagarzinho, né? A persistência, a gente vai mostrando, né? Que tem outras formas de fazerem a mesma coisa que vão dar resultados diferentes, porque muita gente quer um resultado diferente fazendo a mesma coisa, né? E não tem como, né? Se você quer uma outra coisa, tem que mudar de atitude, né? E mudar o exemplo disso, Shirley, um exemplo disso é que antes de acontecer o evento que aconteceu há 2 anos atrás, chegava todo ano, né? Pessoal, final de ano. Ano que vem vai ser melhor. O ano que vem vai ser melhor. Todo ano, quantos anos a gente já vinha, né? O ano que vem vai ser melhor. Mas se tu não mudar a maneira de pensar, a maneira de agir, não tem como mudar. Exato. O Joe Dispenza fala isso no livro dele, né? você cria novas conexões neurais. Se você continua batendo naquela tecla, não está funcionando, tem que encontrar formas novas. É a forma do conhecimento, do autoconhecimento, de descobrir que parte da nossa personalidade, parte do que nos forma, são crenças que foram colocadas ali de uma forma sutil, né? Como o Antônio falou, e estamos no momento de descobrir isso, de acordar, é chocante, né? A descoberta, muitas vezes ela é, mas faz parte do nosso crescimento, faz parte do nosso despertar, né? Exatamente. Quando ele fala em novas conexões neurais, ele está falando em banco de dados. Tu tem que aumentar o teu banco de dados, senão tu não consegue fazer esse processo. Não, tu vai pensar de acordo com aquilo que tu aprendeu. Entende? É uma forma, que ele fala mais numa linguagem científica, até para o trabalho dele como médico, né? Mas a gente sabe que por trás da nossa mente existe um corpo mental que está tudo lá guardadinho, o inferior, tá? A gente sabe disso, tá? Que o cérebro somente é um decodificador daquilo que a gente enxerga com 5 sentidos, a gente sabe disso, mas ele fala o trabalho dele, tá bem, tem que ser para essas pessoas que realmente precisam ainda disso aí. E esse trabalho de crenças é muito interessante, né? Porque ela tira essas crenças, né? A gente precisa liberar essas crenças que não fazem mais sentido, tá rodando, e para poder liberar espaço para coisa nova, né? Porque se tá cheio o HD, como é que você vai fazer novos downloads ali para... É igual um computador mesmo, né? Se ele tá cheio, começa a travar, não começa a funcionar mais, começa a dar... Exatamente. E se tira, hein? Porque... eu não sei se alguém tem condições de ver o documentário Rio, tá? E ali ele fala um pouquinho o que aconteceu na vida dele. Ele fez totalmente o incomum, ele como médico, ele fez totalmente comum, porque se ele não tivesse feito isso, ele estaria numa cadeira de roda, entende? Quem quiser saber mais, busca o Rio, o documentário, ele fala ali, H-E-A-L, eu acho que não sei se tem alguma plataforma, tá? Estava da Netflix, eu acho que ainda continua. Exatamente, tá? E ali ele fez totalmente o incomum. Se ele acreditasse na ciência, ele estava ralado. Ele estava numa cadeira de roda. Tá? E aí vem a questão do nosso poder que nós temos, que a ciência quântica nos dá e que a física da matéria não nos dá. Entendeu? Verdade. É isso aí. Perfeito. A gente vai agradecer, estamos chegando no final agora, agradecendo a todos que participaram da live, a Dulce, o pessoal que estava aí com a gente, agradecendo ao Antônio, muito obrigada, Antônio, por ter aceitado o nosso convite, é sempre um prazer ter... Obrigado. A gente fica feliz pela sua surpresa no livro com a Neva e no prefácio, isso mostra, né, que o seu trabalho aí está sendo reconhecido e identificado como mais um apoio, mais um sério, muito sério, que nos traz tanta coisa, tanta descoberta maravilhosa, um presente aí para quem está começando a descobrir as verdades. E agradecendo a Shirley também, eu vou ficar por aqui dando meu tchau. No final, se você quiser agradecer ou fazer as suas últimas colocações, você também, Shirley, a gente agradece a todos aí. Vamos continuar, que a gente sabe que quando a gente descobre, isso tudo que eu descobri são crenças, às vezes nos choca essa realidade, mas isso faz parte do nosso crescimento, né? Se a gente não chegar, se a gente não se deparar com essa realidade, transformar e falar, eu posso realmente me identificar com o que eu realmente acredito. E faz parte do maior processo de crescimento, e tá tudo certo. Né? Sem esse medo de ser julgado, de ser condenado, toda essa coisa que a gente vem ouvindo há tantos milênios aí, limpar toda essa energia aí de condicionamento e deixar aflorar o nosso eu superior, o nosso inato, né? E a nossa inata, né, que chama. E mostrar quem realmente somos, o presente que a gente trouxe para a Terra, o presente que a gente é ao redor dos nossos queridos, das pessoas que nos conhecem. É maravilhoso. Muito obrigada. Exatamente, maravilhoso poder estar junto com vocês, né? De alguma forma ajudando o canal de vocês e vocês me ajudando também. A gente é uma troca mútua, né? Então, e porque a gente tem o mesmo objetivo no final, né? Todos queremos chegar no mesmo lugar, se possível todo mundo junto, né? Esse é o objetivo. Eu vou deixar a mensagem final para você que ainda tem alguma crença que está te impedindo de entender todo esse processo que está acontecendo no mundo. Tá? O que eu posso dizer é o seguinte, é que os tempos que estão para vir, eles vão ser, realmente elas vão ser muito difíceis para aquelas pessoas que acreditam que o sistema diz a verdade sobre quem somos e sobre como funciona a realidade. Tá? Então, está na hora de você, por si próprio, fazer o que o Joe Dispenza falou. Faça o incomum. O incomum é buscar informações daquilo que normalmente o comum não faz. Tá? O comum, já sabemos, a gente busca as informações com aqueles que são contratados para fazer isso. Então, é você, através de você mesmo, você buscar essas informações e buscar a sua verdade, forme a sua verdade, tá? Porque a pessoa que você precisa para salvar a você mesmo, é você mesmo. Aí tem uma frase do Khalil Gibran, já ouviram falar no Khalil Gibran? Que diz o seguinte, ame seu, edício divino, ame seu inimigo. E aí ele disse, eu obedeci a mim mesmo. É. Então, ame a você. Você pode dizer, ah, não, como eu vou me amar? Sou egocêntrico? Não, quando eu digo amor, você é um ser divino, honra a tua divindade, porque quando o amor estiver dentro de você, você vai atrair o amor para a tua vida. Faz parte do nosso processo de evolução. Todos nós aqui, a Shirley, a Jussara, todos nós, de alguma forma ou outra, estamos nesse processo de evolução, e não pensa que nós somos melhor que ninguém. Nós estamos nesse processo e nós temos, como se diz lá o gaúcho, nossos perrengues, né? Aqui no Rio Grande do Sul, cada um tem seu processo, cada um está passando o seu processo de evolução, cada um está passando coisas que precisa olhar, que precisa contornar, às vezes, para que possa dar um salto evolutivo. Né? Todos nós estamos passando por isso. Só que nós decidimos ser quem nós somos, e que ser quem nós somos, ou seja, ser quem nós viemos para ser, essa é a palavra, essa é a frase certa, tá? Então, desejo a todos um final de noite maravilhosa, rebobina a fita de novo, porque tem muita informação, rebobina 2, 3 vezes a fita, olha ela, aprendi com o Flávio Vale, rebobinar, né? Flávio Vale, tá? Porque tem muita informação e é importante você entender as crenças, entender o poder que tem as crenças de te limitar a tu ir para frente, principalmente nesse momento no planeta. Tá bom? Beijão para todos aí, paz e luz para todos. Namastê. Gente, eu agradeço também aí todo mundo que acompanhou a live, os que vão estar assistindo futuramente. Vamos espalhar sementes, então aproveita, curta, compartilha essa live com mais pessoas, espalha aí nos grupos onde vocês fazem parte. Quem estiver nesse processo de busca, de autoconhecimento, vem para a família Fênix, vocês não estão sozinhos, né? Nós temos cursos aqui, são online, gratuito, e está todo mundo nessa pegada de crescer, de aprender, se disponham a aprender cada dia uma coisa nova. Né? Todos os dias a gente se dispor a aprender alguma coisa diferente. Bom, um grande abraço, um beijo de luz para cada um de vocês e fica aberto o convite para vocês virem fazer parte da nossa família. Só mandar e-mail aqui para a gente, agendar a entrevista. Nós estamos de recesso esse mês, mas em breve começa a turma nova. Então, mandem e-mail, venham para a família Fênix. Quem sabe futuramente um de vocês podem estar aqui fazendo entrevistas como convidados assim maravilhosos que nem o Antônio, né? E eu me sinto muito honrada de fazer parte desse projeto, de poder trazer informação, de poder conhecer pessoas maravilhosas como o Antônio e os outros convidados que passam aqui. E gratidão, gente, até a próxima. Lembrando que domingo nós temos live também às 18 horas. Sintam-se convidados. Isso, fiquem com Deus, muita luz, foi um prazer. Gratidão a todos. Tchau. Até o início.